Eu sou a Gabi. Eu sou a Brenda. Eu sou a Lohane. E hoje estamos aqui começando mais um vídeo no canal, que estamos indo pro sítio. E ó, a gente tá cheio de coisa aqui no carro já. E quando a gente chegar lá, a gente filma mais pra vocês. Então já vai deixando o like, se inscreva aqui no canal e ative o sininho das notificações pra você não perder nenhum vídeo novo. Beijo. Siga nas redes sociais. Isso aí que vai estar aqui na tela. Bora lá. Bom, gente, já chegamos aqui no sítio dos nossos tios, né? Mas a gente vai jantar aqui nesse, só que a gente ainda não sabe se a gente vai dormir nesse sítio Ou no ou outro. mas acho que a gente vai dormir nesse. Acho que no outro. Aliás, eu não sei, né? Porque a mulher, Sei, vamos ver. a tia falou bem assim, porque lá embaixo Da na casa hoje? é mais quentinho. Oi. Bom, toda molecada. É? Ninguém Mas tá é isso, com gente. roupa. A gente veio encalorada, sabe? Sem roupa. A gente tá tudo de shorts aqui. Daí eu peguei essa blusa aqui é da Lohane, pra vocês terem noção. É daqui da Brenda mesmo e a Lô pegou uma camiseta pra ela também. Então a gente vai perto do forno, que daí é mais quentinho. É, tá? e a gente vai jantar acho que daqui a pouco mesmo. Mas E é isso. Quando a gente, tipo, eu não sei onde que a gente vai dormir. Então se a gente for dormir pra lá, quando a gente chegar no outro sítio, a gente mostra pra vocês melhor. É. E o que a gente vai mostrar, o que a gente vai fazer amanhã também a gente vai mostrar, tá? É. Porque hoje a gente não tem muito o que aproveitar, né? Já é de noite. E aí, tipo assim, a gente acabou de chegar praticamente. É, Verdade. praticamente. Então é isso, Então é gente. isso. A gente vai jantar, Beijo. daqui a pouco beijo. Daqui a pouco a gente volta. Brenda, chora. Chora, Brenda? Não, do jeito que você tava fazendo, pra parar. Ainda bem as pessoas que como é que faz, como é que faz? Eu não sei. Mas bom, Não gente, sei fazer. falei. A gente Beleza. tá jantando, a gente já jantou, na verdade. Olha o cachorrinho ali. Bonitinho. Não é nada, mas... Enfim, já jantou, a gente tá com o Flash aqui falando pra você. Ah, a gente tá indo já? Ah, não, a gente tá indo na casa. Tá, enfim, gente, a gente tá aqui. A gente acabou de jantar, deve ser umas 10 horas agora, a gente jantou 9h30. A gente vai pro outro sítio, eu acho que dormir. Quem que tá aí? Ah, Ignora, gente, ignora. O pessoal passando atrás do carro, vendo a gente E gravar, a porque a gente gente tá tem... morrendo de vergonha. não, carro desse, tá? Tá. É. Enfim, a gente tá com a luz aqui e também o frio, a gente acabou de jantar. E depois, a nossa tia trouxe marshmallow, então acho que a gente vai fazer marshmallow no fogo. Se eu lembrar, eu gravo pra vocês, coloco aqui, tá? Tá? Bem Tá. top. Bem top. Então não tem muito o que mostrar, gente, porque já tá de noite, gente. Daqui a pouco já vai dormir. Assim, as únicas coisas que a gente fez foi eles cantou um monte de música e a Verdade. gente jantou, a gente ficou ali ouvindo e jantando e tal. Só. Aí não tem o que gravar hoje, só amanhã mesmo, mais coisas. Amanhã, se a gente for no entrar Rio, no eu vou Rio. tentar mostrar pra vocês. Andar na Laila. Se a gente andar na Laila, que é a égua que tem lá, eu vou tentar Lá vai mostrar estar pra mais calor, vocês. eu acho, né? Vai É, estar eu de dia espero. também, eu espero. É. Porque se não dá pra entrar no Rio. Porque, gente, eu não trouxe nada de roupa de frio. Eu também não, cara. Isso aqui é da Lohane. Oi, desculpa. Eu peguei essa blusa dela e a gente tá com shorts aqui dentro do carro, porque tá muito frio, sério. Verdade. Mas acho que é isso, não tem muito o que falar hoje. Então é isso, gente. Então, quando a gente chegar lá na com os outra marshmallows. casa, com os marshmallows, e for se a gente dormir, for, na verdade, a gente fala pra vocês. Se a gente for dormir no mesmo ambiente, que eu não sei como é que a gente vai fazer, se a gente vai dormir... Eu acho que eu gostaria de dormir na sala. Eu também. Não sei, eu vou ver onde que meus pais vão dormir, sei lá. Porque eu não sei se a gente vai dormir na sala, se a gente vai dormir no quarto, se a gente... Faça a Na minha ideia. sala? Qualquer coisa eu e a Brenda, a gente pode dormir na sala, meus pais em um quarto, sua mãe e a Lohane em outro. Não sei, vamos ver, a gente vai se decidir lá, tá? Mas é isso. Um Daqui a beijão, pouco. e até daqui a pouco. Gente, estamos já aqui na casa. No outro que a gente, sítio. que a gente vai dormir. Eu acho que aqui é mais quentinho esse quarto. A gente ainda vai se resolver onde a gente vai dormir. Se a gente vai dormir no quarto, se a gente vai dormir na sala. Mas enfim, é A gente isso. vai dormir. E daqui a Se pouco a gente fazer uma marshmallow, a gente volta pra vocês. Então isso é isso. Um beijo e até Só pra daqui a falar pouco. que, só pra falar que a gente já chegou aqui no sítio. Gente, estamos aqui mostrando a realidade. A gente tá aqui, ó. Tem 2 colchões aqui. O João vai dormir aqui no sofá. E eu e a Brenda aqui nos colchões. Aí meu tio vai dormir no colchão ali do lado. Os meus outros tios vão dormir aqui no quarto que tem aqui na frente. Meus pais ali. E os outros... E a minha tia, minha avó e as minhas 2 primas. Boa noite, pai. Te amo. E minha tia, minha avó e minhas 2 primas vão dormir no outro quarto. Tá quase todo mundo indo dormir, só a gente que tá aqui. O tio Mano deve estar lá fora. Só o tio tá lá fora. Uhum. E o tio Edson. É isso, agora a gente vai ficar fazendo um belo de um nada. Que? Gente, que barulho.
Ai, gente, tem que parar de rir, senão vai atrapalhar. Mas enfim, acho que daqui a pouco a gente tem que dormir também, né? A gente tá editando o vídeo. Mas é isso, boa noite pra vocês, que eu não sei. Nossa, vou postar esse vídeo de tarde, tô falando boa noite. Boa noite. Boa noite, espero que vocês durmam bem. Um beijo, daqui a pouco de manhã a gente volta. Olha só, nossa, olha essa luz. Olha essa luz aqui. Que legal. Olha, diferente. Gente, já acordamos. Como vocês podem ter visto, né? Acabamos de acordar. Carinha de sono. Já escovamos os dentes, Já se arrumando. E assim, a gente vai comer, acho, alguma coisa agora de manhã. Aí depois vai almoçar e agora de manhã a gente não vai fazer nada. No máximo jogar alguma coisa, um Uno, xadrez, alguma coisa assim. Mas de tarde, se a gente for andar na Laila e for no Rio, a gente mostra um pouquinho pra vocês, tá? Isso aí. Então é isso. Nossa, como beijo. Cara, foi muito legal, sério, gente. Olha isso aqui. Foi muito massa. Eu dormi aqui, a Bruna dormiu aqui e o João ainda tá dormindo ali. Então é melhor nem mostrar muito ele, porque depois se ele ver esse vídeo e ele tá dormindo, acho que ele não vai gostar muito. Mas é isso, gente. Quando a gente fizer alguma coisa de tarde, a gente mostra pra vocês. Bom, gente, então, eu vim aqui avisar que a gente almoçou mais ou menos 1h. E agora já é 1h40. E a gente não vai conseguir andar na Laila, que é a égua que tem aqui, porque ela tá com o olho machucado, o olho inchado. Mas agora a gente vai No carrinho, gente. Agora a gente vai no carrinho, depois a gente vai no rio. E a gente vai no carrinho e a gente mostra pra vocês. A gente vai mostrar um pouquinho pra vocês a gente andando no carrinho e depois a gente vai no rio. Gente, já são 3 e pouco, estamos aqui comendo, agora tomando refri, comendo bolacha. E a gente não fez muita coisa, direitos autorais. Enfim, gente, eu espero que não dê direitos autorais, porque a Bruna tava escutando uma música ali. Mas enfim, o que a gente... A gente não vai fazer nada agora, nada. Eu acho que depois a gente vai jogar Uno, mas tipo assim, fora da casa eu acho que a gente não vai fazer nada, sabe? A gente foi pro Rio, só que no Rio a gente não conseguiu gravar. A gente, sério, a gente se molhou toda, mas a gente não conseguiu mostrar pra vocês, porque a gente esqueceu de levar o celular. A gente andou no carrinho lá, já deve ter aparecido aí o vídeo pra vocês. E na égua, na Laila, no caso, a gente também não vai conseguir andar, porque ela tá com o olho machucado. Tá isso, não tem muita coisa pra gente fazer. Acho que a gente só vai jogar Uno e tal, mas depois a gente, se lembrar, a gente se despede de vocês. Se a gente não lembrar, não sei o que a gente faz aí. Mas é isso. Se a gente fizer mais alguma coisa, eu mostro pra vocês, tá? Bom, Gente, gente, esse foi o vídeo, esperamos que vocês tenham gostado. Já estamos voltando pra nossa cidade. Então foi isso, a gente não fez mais nada. Agora a gente já tá aqui no carro, ó, com as coisas, isso mesmo. Então, beijo, beijo, até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.